Para manter a fogueira queimando, você precisa colocar lenha regularmente. Se pararmos de colocar lenha no fogo, a chama vai perdendo força e calor aos poucos. Deixe seu like, se inscreva no canal. A esperança, como uma chama, deve ser alimentada para mantê-la acesa. O combustível que mantém a esperança estável é a palavra de Deus. Por meio da Bíblia, temos conhecimento e acesso às promessas do Senhor, guardando-as em nossos corações. Deus é fiel para cumprir todas as suas promessas, por isso devemos obedecer à palavra de Deus. Permanecer nas promessas do Senhor por meio das Escrituras é tentar manter aceso o fogo da esperança. Quanto mais acreditarmos e buscarmos a Deus, mais brilhante será nossa esperança.